play, take me by surprise. I'm gripping on to where I think I should arrive. Feel so vacant in the dark. Ah, vai te ferrar, meu. Não quero ver anúncio na minha própria live, não. Ah, essa hora de novo. O Crazy Games HD jogou com esse cara já. Ah, mas o outro é diferente. Eita, meu Deus. O que fui fazer ali? Mateu. Engraçado que o carro do cara, ele tipo, quase tem a mesma massa que a bola. E quando dá um chutão nele, é mesmo, quase mesmo que chutar a bola, velho. E vai muito longe. Ele vai rápido. That makes you wonder why. Wonder cars are stacked against you and you're standing on the edge. Now's the time. Now's the time. Think about all the family friend, não, copyrights. Ah, é verdade, né? Só sei de uma música agora. Não, eu sei de uma música. Durum, dum, dum. Ah, não. Aqui é dum. Aqui é dum, dum, dum. Sem cantar não, velho. É muita letra, né? O cara chega uma parte da música e ele começa a gritar, velho. Oi, pra saber se o inglês é bom, véio, tem que colocar o console em inglês e falar com a Cortana. Se ela entender, é porque teu inglês é bom, porque nem em português ela entende direito quando tu fala. Ah, o cara chutou no chão. Teve naquele dia que tu foi falar Lucas Blaze, ela entendeu Lucas Place. Lucas Crazy, tá ligado? É isso aí. No! Foi errado. Mano, o cara me matou, velho. Como é que ele me matou? Eu sei que eu subi em cima dele e meu carro explodiu, velho. Engraçado que vem uma música do além, tá ligado? Quando a gente faz o gol assim. Tem plateia, tem. Aí vem uma música do além. Tem caixa de som por aí? Tem caixa de som, velho. É aquela JBL que todo mundo leva pra escola, tá? É a fone de ouvido? Não tem nada, é uma JBL, bota uma caixa de som no meio da sala. Fica tocando. Minha escola também tem isso, tá? Eu vou levar caixa de som aqui pra escola aqui, ó. Fazer o quê? Eita, pode falar não, vai que tem alguém da escola. Aí eu tô cagando mesmo, mano. É na minha escola, tá ligado? Mas não tem não. Tá em zero ali. Mano, se eu fizesse esse gol agora, velho! Eu ia mudar meu nome, velho. Se o Lucas Blaze, mas não, esse é o nome. Sei não qual nome é assim não, velho. Esse é pro player, só isso mesmo. Vai fazer. Deixa eu chutar! Ah, eu vou chutar e bati tu. Sério? Aham.
Eu até sabia assim que tu tava lá, eu falei, deixa eu chutar, eu bati em cima. Não, eu sabia, só que eu não tinha o que fazer, eu tava caindo. Mas quando tá sem gosto caindo assim, tem que fazer mesmo. Aceite o poder da gravidade. Nossa. O cara bateu em mim, bati na bola e ela foi pro outro lado. Meu Deus! Isso foi muito bom, velho. Meu Deus, olha o cara. Estranho o jogo ficou em silêncio agora, velho. Não tem disso, não. Opa! É, pois é. One problem. Sai fora, menino. Eita, ferrou tudo. Não! Cai no chão! Pegou no chão. Caiu no chão, velho. Obrigado, Epic Games. Por bugar esse servidor aí pra nós. Ah, de novo, velho. O cara não cansa de perder, não, é? Olha lá, o aparentemente, não. HD tá lá de novo. Que? Que? Como é que é o nome dele? O Crazy Games. Crazy Games HD? É, o outro de novo. É, e o outro tá lá de novo. Nossa, eu peguei o boost na hora que eu passei ali em cima, só. Que é isso? Não consegui chutar não, porque eu fui errado. Olha de ré, mas eu vou. Uou! Não vai, não. O cara também tirou de ré. Todo mundo gosta de dar ré no Kili aqui, não é possível. Tome! Aqui é... Eu achei que ia driblar ele. É, eu... Eu vacilei na hora de virar o carro, dava. Nossa, pra ter feito isso. Não! Nossa! Que porcaria, eita, cara. Foi errado, meu Deus, chegou. Aí, porra. Nem pensar, meu amigo. Tô sem boost também. Ah, não, isso não é tu não, velho. Isso é o cara. Eu deixei o cara pegar boost quase, ele não pegou nada. Valeu aí, pode pegar o boost aí. Pode fazer o gol. Também se quiser. Pode fazer, pode ser. Nós tá perdendo, mas isso aí é por tempo limitado. Eu chuto? É por tempo limitado isso aí. Nossa! Só vai. Nossa! Nossa, velho! Não, legal que eu tava olha indo ali pra chutar e eu tava indo, não, deixa que eu chute pra você. Na moral, olha esse chute. Se não fosse na trave. Don't faça gol e mais barra. Ah, sim. Caraca, tu voou muito longe. Eu vi, foi muito longe, não consegui voltar não. Meu carro ativou o super boost ali. Foi pra órbita. Até sumiu da câmera. Sem problemas. Nós ainda temos 2 minutos. Nós só precisamos de poucos segundos pra fazer um gol. Ou será que eles conseguirão a revanche perfeita? Pelo jeito, não. Não! Ih, rapaz, ele ficou. Não! Ainda bem que o cara bateu em mim! Ainda bem que o cara bateu em mim! Só vai, chuta! Com tudo! Será que vai entrar? Vai entrar, vai! Nossa, foi errado! O cara ia bater em mim ali pra fazer as autorretas por isso! Nossa, quase! Oxi, como é que o cara fez isso? Ah, não! Nossa, eu queria ter driblado, mas não consegui fazer isso. Olha, lag. Pra mim, trava não. Eita, meu Deus do céu. Opa, digamos que esse chute foi um pouco longe da barra. Eita, meu Deus. Valeu. Mano, meu carro tá espancado na parede ali. Viu? Tá lá, eu já tô na parede. Mentira, tá lagando muito. Meu Deus! Tu viu isso? O cara ia chutar, eu chutei ele e defendi. Ó, Lucas, dá um toquinho. É, um toquinho foi meio forte demais.
Chuta, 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 chuta. Não. Eu deixei tu chutar porque não consegui chutar, não. Nossa, o que eu consigo fazer? Tava longe também. Dá pra ir. Mas agora vai. Nossa. Vai. Chuta, chuta. Que porcaria, velho. Saco. Agora vai, agora vai, agora vai. Vai, tô nem aí. Mano, 4 segundos, 3 segundos. Nossa, o cara chutou aqui. Droga, a gente perdeu essa partida. Mas os caras conseguiram revanche aí, né? Tá bom pra eles. É, ué. O problema é que... Ah, não. Olha o que apareceu recomendado pra mim do Snap tudo. Buia! Ah, não. Você ganhou a partida no Fogaréu gratuito. Eu vou desinstalar o Snap tudo e pra ele.